Canal A Busca, Meditações Diárias. Espero que você já tenha assistido o sermão que postei ontem aqui no canal sobre sair ou não sair das grandes cidades, quando e como. Sermão de número 20 nessa nossa série de escatologia. Mas quero também indicar um outro vídeo, um outro sermão muito importante que postei há algum tempo aqui no canal, intitulado Três Maldições e Três Mensagens. Vou deixar o link desse sermão na descrição dessa meditação aqui embaixo. Você também pode achá-lo pesquisando aqui no canal, Três Maldições e Três Mensagens. Aconselho você a assistir esse vídeo, é de extrema importância. Meditação de hoje, Filhos de Deus. Tendo, pois, irmãos, intrepidez para entrar no Santo dos Santos, pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que Ele nos consagrou, pelo véu, isto é, pela sua carne. Hebreus 10, 19 e 20. Cristo foi pregado na cruz entre a hora terceira e a hora sexta, isto é, entre 9 e 12 horas. À tarde morreu. Aquela era a hora do sacrifício da tarde. Então o véu do templo, aquele que velava a glória de Deus à vista da congregação de Israel, foi rasgado de cima a baixo. Por Cristo, a glória oculta do Santo dos Santos devia ser revelada. Ele sofrera a morte por todo o homem, e por esta oferta, os filhos dos homens se deviam tornar filhos de Deus. Com cara descoberta, contemplando como por um espelho a glória do Senhor, os crentes em Cristo deviam ser transformados na mesma imagem de glória em glória. O propiciatório, sobre o qual repousava a glória de Deus no Santíssimo, é franqueado a todo que aceita Cristo como propiciação pelo pecado, e por seu intermédio eles são postos em companheirismo com Deus. O véu está rasgado, a parede de separação derrubada, as ordenanças foram canceladas. Pela virtude de seu sangue, a inimizade está abolida. Pela fé em Cristo, judeus e gentios podem partilhar do pão vivo. A simples história da cruz de Cristo, seus sofrimentos e morte pelo mundo, sua ressurreição e ascensão, sua obra mediadora em favor do pecador perante o Pai, subjuga e quebranta o coração duro e pecaminoso e leva o pecador ao arrependimento. O Espírito Santo apresenta-lhe o assunto sob novo aspecto, e o pecador compreende que o pecado deve ser um tremendo mal para custar tal sacrifício para sua expiação. Quão ofensivo deve ser o pecado para que nada menos que o remédio da morte do Filho de Deus pudesse salvar o homem das consequências de sua culpa. Por que foi isso feito em favor do homem? Foi porque Deus o amava e não queria que ninguém perecesse, mas que todos viessem ao arrependimento, cressem em Jesus como Salvador pessoal e tivessem a vida eterna.